Ruth de Souza não é apenas uma atriz negra batalhadora. É uma grande atriz, matéria bem mais complexa. Em cena, alardeia os megatons de eletricidade, magnetismo e comoção inexplicáveis, matéria secreta da alma e sensibilidade inerente a todo criador. Possui um dom misterioso de chegar aos demais sem qualquer explicação, mas também depois de todas as explicações. Diante de seu rosto, sabemos estar perante as pulsações pungentes e pingentes do drama de viver. Tenho uma lembrança muito poética desta época. Eu pegava vagalumes e tentava arrumá-los em fileirinha para recriar as ruas iluminadas do Rio. Eu nasci no Engenho de Dentro, onde hoje é Água Santa, mas fui pequena para o interior. Meu pai tinha um pequeno sítio lá no interior e lá fiquei até os 9 anos de idade. E quando ele faleceu, minha mãe vendeu e viemos para o Rio. Ela se tornou lavadeira para educar 3 filhos, Maria, Antônio e eu. Lembro de uma cena que, para mim, hoje parece uma cena de filme. Quando ele morreu, tinha que atravessar o rio para ir para o cemitério do outro lado. E vários companheiros dele, amigos, foram acompanhando nas canoas. E foi uma cena bonita. Eu me lembro que minha mãe chorava e eu olhando aquelas canoas todas acompanhando o rio. E eu olhei para minha mãe e atrás da minha mãe tinha um pé de jenipapo. E eu olhei os pés de jenipapo e disse, como tem jenipapo maduro, mãe, eu vou pegar. Eu era muito criança, né? Essa mistura de das canoas descendo e olhando para minha mãe atrás dela, esse pé de jenipapo, mesmo de cinema. Ao chegar ao Rio de Janeiro, a primeira coisa que me deixou encantada foi quando minha mãe me levou ao cinema. Fiquei deslumbrada com o primeiro filme que vi, Tarzan, Filho da Selva. Logo queria saber como é que faziam aquelas imagens. Minha mãe foi uma pessoa que me influenciou muito. Ela tinha uma sensibilidade muito grande. E nós íamos sempre ao cinema, na sessão das moças, às quintas-feiras, em Copacabana. Na minha família, ninguém queria ser ator, ninguém falava de ser ator ou não. Mas ela tinha uma sensibilidade muito grande, gostava muito de música. Com ela aprendi muita coisa sobre música. Ela gostava de ouvir óperas, quando passava roupa, ela foi lavadeira, depois ficou viúva. Deus com certeza ri. Não de sarcasmo, mas pelo costume de ver passar as boiadas, de olhar para elas despencando na curva final das planícies. Para onde? Só Deus sabe. É por isso que ele ri. Muitos riram, não acreditavam e faziam chacota. Mas isso não me incomodava, porque eu tinha uma certeza. Eu ia ser artista. E eu lembro, então, que uma revista Rio, que era do Dr. Roberto Marinho, publicava, era só de eventos sociais do Rio de Janeiro. E tinha 4 páginas com fotografias de um grupo de teatro de negros que estavam ensaiando na Uni. E eu falei assim, acho que eu vou ver essa gente, quem sabe que eu posso ser artista ali. E um dia fui visitar e fiz um teste. E logo em seguida eu entrei para fazer uma peça. Então foi a minha oportunidade, o Teatro Experimental do Negro, a oportunidade de ser atriz. 8 de maio de 1945, no mesmo instante em que a população festejava pelas ruas do Rio de Janeiro o fim da Segunda Guerra Mundial, dentro do Teatro Municipal, jovens atores negros pisavam pela primeira vez sobre as madeiras nobres do seu palco e inauguravam um novo momento para a arte cênica brasileira. Era o Teatro Experimental do Negro. Nesse dia inesquecível, lá estava a garota Ruth. Dessa vez, era Ruth que estava sob as luzes dos refletores, nos brindando com seu talento e sua nobreza. Eu conheço a Ruth, eu vejo a Ruth desde a minha infância mesmo.
quando minha avó me levava com meus primos para ver filmes, né? Muitos filmes com Ruth de Souza. E desde pequena eu já achava bacana, né? Ver aquela nega bonitaça. Ela que a Ruth tem uma atitude, né? Ela tem um, sabe, um jeito assim de princesa, né? De rainha, sei lá, uma parada assim. E eu via, depois comecei a ver nas novelas e depois, inclusive, conheci Ruth de Souza. Olha, para mim é um privilégio estar participando dessa homenagem à nossa dama do teatro, do cinema e da TV, a nossa rainha Ruth de Souza. Porque com certeza que Ruth abriu caminho para muita gente, Ruth deu muita força para que muitos atores e atrizes, principalmente negros, seguissem adiante, porque ser ator no Brasil é muito difícil, mas para o ator negro é mais difícil ainda. Ela alavanca a autoestima da crioleba toda, do povo brasileiro, porque o povo brasileiro é essa raça aí, né? Então ela levanta a autoestima da galera toda, ela mostra que o que é possível, como é possível, ela mostra que é possível. Um ser humano da melhor, quando o ser humano é da melhor qualidade, ele sobressai, ele cresce, ele chega junto. Eu acho até que tem muita gente que não chama a Ruth para trabalhar por medo, porque ela engole mesmo. Quer dizer, pô, um monte de coisa para falar de Ruth, mas aí, eu te amo. Nós todos somos muito gratos a você, nossa rainha Ruth de Souza. Muita saúde, muitas felicidades para você. Quando consegui a bolsa para os Estados Unidos, o Pascoal Carlos Magno disse: "Você vai, com medo, sozinha, mas vai." Nos anos 50, por intermédio de Pascoal Carlos Magno, Ruth recebe uma bolsa da Rockefeller Foundation e vai para os Estados Unidos. Ela vai estudar na Universidade de Harvard em Washington e na Academia Nacional do Teatro Americano em Nova York. Era a nossa Ruth expandindo seus desejos e construindo realidade com seus sonhos. Um dia eu estava na casa de Pascoal Carlos Magno, chegou um representante da Rockefeller Foundation oferecendo bolsas para o teatro dos estudantes. No Chile, na Argentina e no Brasil estavam oferecendo essas bolsas. E aí Pascoal, que era um anjo, meu Deus, uma grande criatura que foi, falou assim: "Vocês dariam a bolsa para uma menina negra estudar nos Estados Unidos?" Estava aquele problema negro nos Estados Unidos, né? Perguntou se eu queria, eu disse: "Ai, claro", mas eu não acreditei muito. Porque antigamente, ir nos Estados Unidos era uma sombra. Hoje vai todo dia com quem vai ali a Pirituba, né? Então, nisso veio o convite da Veracruz para fazer Ângela. Quando eu estava lá terminando Ângela, eu um dia encontro na porta do TBC o Pascoal Carlos Magno. "Ruth, eu estou te procurando porque eu vim trazer uma carta." Ele era cônsul. Me chegou meu nome no Itamaraty para você, porque a primeira carta se perdeu e você não receberam resposta, então mandaram em meu nome para o Itamaraty. Tinha uma representação da Rockefeller Foundation no Rio. Fui para Cleveland, aí de Cleveland me mandaram para o Howard University, depois fui para Morgan University, que era uma universidade de negros mais pobres. E ali fiquei um ano. Sou seu amigo há quase 50 anos. Eu me lembro, nos primeiros momentos que eu cheguei a São Paulo para trabalhar no Teatro Oficina, o Poder Negro, né, a gente se encontrando, conversando, né, e a minha admiração enorme. Eu sou apaixonado por Ruth de Souza desde criança. Eu amava ver as fotos do Teatro Experimental do Negro, e ela sempre com aquelas caras sofridas, assim, olhando para o infinito, a sobrancelha finíssima, bem marcada e linda. Então eu a acompanho há 49 anos. E eu fico imaginando, no começo da carreira dela, você associa muito o negro brasileiro ao futebol, ao samba, a essas coisas mais do ziriguidum, do esporte, da diversão. Quando ela marca a posição como atriz dramática, aí você começa a associar o negro à sensibilidade artística. Então, eu acho que a importância dela é transferir a negritude, inclusive da figura feminina, muito marcada pela mulata, pela cabrocha de carnaval, ela traz isso para o espírito dramático. Então, ela consegue aumentar o leque do talento da negritude brasileira. Então, todo o amor a Ruth de Souza, toda a paixão e todo o respeito pela trajetória brilhante e por ter mostrado que a mulher negra, a atriz negra, é poderosa. Muitas felicidades, muita saúde. Vitória, você já
já colocou a bandeira bem alto de vitórias, né? E como eu falei, você é o nosso sol. Você sempre será aquela grande dama do teatro brasileiro. Primeira estrela negra do cinema brasileiro, sua estreia na Sétima Arte se deu pela indicação do amigo Jorge Amado para viver a mesma personagem que fizera no teatro em Terra Violenta. No início dos anos 50, Ruth aceita o convite de Alberto Cavalcante e passa a integrar o elenco fixo do recém-fundado Estúdio Vera Cruz. Sua atuação em Sinha Moça lhe valeu a indicação ao prêmio de melhor atriz no Festival de Veneza de 1954, sendo a primeira brasileira indicada para um prêmio internacional. Quando eu cheguei em São Paulo, depois que fiz aqui no Rio, que eu fui para Vera Cruz, você vê, tem fotografias, inclusive eu tinha a minha cadeira com meu nome para ficar durante a espera. Todos os eventos que aconteciam de lançamento de filmes, de encontros com grandes astros que iam visitar o estúdio da Vera Cruz, eu estava sempre convidada, sempre fui convidada para tudo. Quando recebi uma carta do Tom Paine dizendo que tinha um papel para mim que eu devia fazer, que iam fazer sem a moça. Aí eu já tinha terminado minha temporada e fui exatamente no momento de chegar. Vamos chegar num lugar e ter um trabalho, né? Aí entrei logo para preparar para fazer Sem a Moça. Fiz Sem a Moça, que foi um grande papel maravilhoso. O cuidado que Tom Paine teve na minha cena, que é a melhor cena do filme, quando estão chicoteando meu marido e matam ele no tronco, né? Por tudo o vosso bem. Não deixe de fazer que eu acho muito bonita a cena, é uma sequência bonita. E eu concorri com o Leão de Veneza, com uma das grandes estrelas da época, que eram Michelle Morgan, Catherine Hepburn, eram várias atrizes, assim, Lillian Palmer. E elas eram as grandes estrelas. E eu, primeiros papéis, o meu papel era coadjuvante. E tanto que eu tenho crítica do Jorge Sadu aí, dizendo que já não esqueceriam do meu trabalho. Adorei fazer o Salto Temporador. Ótimo, Roberto Faria, ótimo trabalhar com ele, que ele é de uma serenidade, de uma doçura incrível. Mas realmente, se a outra não sabia da existência da outra, ela era a esposa. Eu falei assim, mas se você vai me dar esse papel, papel de amante, Roberto, eu não tenho cara de amante. Ele falou assim, não, mas eu já me comprometi com a Luísa Maranhão, o que e tal. Aí fiz tal amante que ficou mais esposa do que a Luísa. Eu gosto muito, me diverti muito. Eu gosto muito do filme. Ela só ficou meio decepcionada quando eu convidei, porque ela achava que ela ia fazer a mulher do Tião Medonho. Eu digo, mas você é a mulher do Tião Medonho. É que o Tião Medonho tem duas mulheres, tem duas esposas, não tem uma amante. A Ruth, para mim, é uma primeira dama, é uma primeira dama das artes brasileiras, entendeu? É uma primeira dama negra da arte brasileira, do cinema, do teatro, da televisão. É uma criatura fora de série. Nossa, não é fácil falar de você, Ruth, porque é como se eu estivesse falando da minha mãe, entendeu? É como se eu estivesse falando da minha mãe e, artisticamente falando, você é minha mãe. A senhora deixou um legado e tem um legado muito grande para a gente, assim, cada vez novas gerações vão chegando e a referência sempre vai ser a senhora. Cor púrpura, sublinha o céu e os colibris com a sua cor. Amarelo não sei, mas talvez com a sua alma artística, o seu sonho, o seu zelo.
sua vontade, interpretação. Eu acho mesmo que a minha carreira se desenvolveu muito porque eu me agarrei nessa profissão, procurando, através do meu trabalho, mostrar que nós podíamos fazer. Cinema é mais confortável, televisão é muita loucura. E o teatro exige muito, muito trabalho mesmo para se fazer um bom trabalho. Mas eu quero um bom papel. Uma palavra escrita não pode nunca ser apagada. Por mais que o desenho tenha sido feito a lápis e que seja de boa qualidade a borracha, o papel vai sempre guardar o relevo das letras escritas. Não, senhor. Ninguém vai apagar as palavras que eu escrevi. Assim como as palavras, as pessoas que as escrevem não podem ser apagadas. Sou Carolina Maria de Jesus. Sou uma cidadã negra brasileira. O Brasil devia ser dirigido por alguém que já passou fome, dizia Carolina Maria de Jesus. E eu digo, sou Ruth de Souza. Sou uma cidadã negra brasileira. Na televisão, acho que foi o melhor trabalho que eu fiz dentro da televisão foi o Caso Verdade com a personagem da Carolina. Artista sempre pioneira, Ruth realizou um dos primeiros teleteatros na Rede Tupi, com a peça O Filho Pródigo. E em 1969, é contratada pela Rede Globo para viver a primeira protagonista negra de telenovela em A Cabana do Pai Tomás. É uma emoção muito grande, porque falar sobre a importância que ela tem para a nossa história, para a nossa cultura, uma das primeiras, eu não sei exatamente, mas talvez das primeiras negras a ter uma posição, a aparecer com destaque dentro, né, das vidas e dos lares dos brasileiros. Ela tem uma história muito vasta, uma história de peso, não só na TV, mas também no teatro, no cinema. E eu estou muito feliz de fazer parte da história do negro, dessa cultura maravilhosa que a Ruth cedeu esse espaço para a gente. Todas as lutas, todas as conquistas que ela fez na vida dela, essas conquistas maravilhosas, fizeram com que nós, jovens, estejamos agora ingressando nesse mercado de trabalho. E isso a gente deve muito agradecer. A gente tem muito que aprender com ela até hoje. E eu fico muito feliz, senhora Ruth de Souza, de você ter nos proporcionado essa abertura do mercado dos negros na TV. Eu só tenho que agradecer a Ruth de Souza, né, pelo que ela proporcionou. Porque se hoje eu sou uma atriz, que estou lá fazendo televisão, cinema, teatro, eu devo tudo isso a você, Ruth de Souza, a senhora, a deusa Ruth de Souza. Eu acho que o cinema deu muito mais oportunidade ao negro do que a televisão e o teatro. O que me deu mais oportunidade, mais alegria ultimamente, foi Os Filhos do Vento, um papel que eu tinha uma alegria de eu ter visto um grupo de negros fazendo um trabalho bom, bonito, um filme bonito e que agradou muito. Sempre fui coadjuvante. E eu acho que dentro da posição dos atores no Brasil, das atrizes no Brasil, eu não sou nem coadjuvante nem estrela, eu sou uma atriz. Você não pode fazer nada se as pessoas não te acreditam, não empurram. Eu tive um momento de sorte de encontrar gente que abria a porta e eu aprendi muito com eles. Na história da humanidade, as mulheres têm uma importância capital para que o homem progrida, para que o homem dê um passo à frente, para que o homem marche, para que o homem realize. Não adianta ele ir se não tem ninguém na retaguarda. E o bom é que, às vezes, elas é que vão na frente e elas é que nos dão a direção daquilo que nós devemos, daquilo que a gente deve se dirigir, aquilo que a gente deve mergulhar. Ruth de Souza é uma destas pessoas, é uma destas mulheres maravilhosas e fantásticas que escolheu a arte para manifestar o seu talento. E ao longo dos anos, vem nos brindando com interpretações maravilhosas, que marcam o valor, que marcam aquilo que a gente deve buscar. A Ruth tem sido um exemplo fantástico e o tem realizado com uma dignidade, impondo um respeito, impondo um carinho, um afeto. E Ruth é, sem sombra de dúvida, um dos ídolos brasileiros,
na arte de representar, na arte artística. E a ação de Ruth não é só no teatro, é também na televisão, é no cinema, mas mais do que isso, é a sua postura diante da sociedade. A maneira elegante, a maneira ética com que ela se relaciona com as pessoas, essa é a Ruth de Souza. Ruth, parabéns a você, muito obrigado por você existir, parabéns a você e conte sempre conosco. É bom a gente contar a nossa história, é bom a gente deixar marcado e contar para os outros que, nossos feitos. Eu espero que tenham gostado da minha linda historinha. Era uma vez uma menina que sonhava muito e continua sonhando. Obrigada. A exposição está do tamanho que a Ruth merece, né? Quer dizer, Ruth de Souza é um modelo, é uma necessidade, é uma referência fundamental para a dramaturgia brasileira, para a presença da mulher negra na dramaturgia brasileira. Ela é uma pioneira, abriu caminhos. É uma pessoa simplesmente sensacional, né? Dos nossos contatos. Eu sempre tive muito o que aprender, embora não seja ator, né? Como jornalista, a gente conversou muito nos últimos anos. Eu tenho aprendido com ela coisas fantásticas, interessantes. Inclusive, essas que ela vem falando da presença da mulher negra, da atuação da mulher negra, as dificuldades que essa mesma mulher tem na participação, principalmente na teledramaturgia brasileira. E a coisa que é fantástica e que a gente não pode esquecer, quer dizer, esse pioneirismo da Ruth garante, ainda que pouco hoje, uma presença significativa das jovens atrizes brasileiras. Ter a Ruth de Souza no Carlos Gomes, eu acho que é simbólico para o Rio de Janeiro, é simbólico para a classe artística do Rio de Janeiro, do Brasil. E nos dá muita honra, né? Trazer para cá um pedaço da história do teatro brasileiro que foi praticamente manipulado, interpretado por essa mulher que é símbolo de uma classe que praticamente está em extinção, dessas grandes damas do teatro. E mais do que tudo, essa parceria com o Emanuel Araújo, que faz com que ele ponha um pé no Rio e nos traga um pouco do seu conhecimento para poder fazer aqui no Rio, que já foi feito em São Paulo, com o Museu Afro-Brasileiro. Nada mais justo do que fazermos uma homenagem à Ruth de Souza, que é um dos ícones do nosso teatro, da televisão e do cinema brasileiro, no dia 19 de novembro, véspera do dia 20, dia de Zumbi, quando se comemora no Brasil a afrodescendência, que este ano é marcado por uma resolução da ONU em que o mundo inteiro se dedica a homenagear a afrodescendência. Uma das culturas mais importantes e que mais marcas registradas deixou em todos os continentes. Falar da Ruth, né, da senhora Ruth, da nossa querida Ruth, é falar da história da mulher negra, é falar de uma beleza de mulher, de uma beleza negra, de uma beleza que por muito tempo, como ela mesma coloca numa das suas entrevistas, foi submersa, não foi reconhecida. Então é um exemplo de que, enquanto mulheres negras, enquanto pessoas, temos o direito à vida, ao reconhecimento e a uma beleza
com talento, como é o exemplo da nossa querida Ruth de Souza. Olha, é sempre bom a gente ter nosso trabalho reconhecido. E eu vendo hoje essas fotos, vieram a lembrança de tanta coisa, tanta luta, tanto sapo, tanta perereca, tanta gia que a gente engole para conseguir realizar alguma coisa, você sabe disso, né? Estou muito feliz, estou contente mesmo. Estou comovida porque muitas coisas nem me lembrava mais, porque eu trabalhei tanto, nem me lembrava. Pessoas que me ajudaram, que acreditaram em mim, que me ajudaram muito. Estou muito feliz. Estou muito contente. Emanuel tem um gosto, um bom gosto incrível. A exposição está muito bonita.